Oi pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Se inscreva aqui no meu canal, deixe o seu like, me segue lá no Instagram também. Vou deixar aqui embaixo minhas redes sociais. E hoje eu vou falar pra vocês como que eu uso óleo de coco no cabelo, vou explicar como é que usa. Tem alguns boatos na internet que não funciona, mas gente, se não funcionasse, as indústrias não ia ter tanto produto com óleo de coco, né? Hoje a gente encontra no mercado shampoo, condicionador, cremes, muita coisa que tem óleo de coco na composição. Então, assim, eu acho que não faria sentido se ele não fizesse efeito ter tantos produtos com óleo de coco, não é mesmo? Lembrando sempre de ver se não tem parafina líquida, principalmente no óleo. Porque tem uns óleos que, geralmente esses bem baratinhos, sabe? Que são 4, 5 reais. Esse geralmente é parafina pura com alguma coisa de coco. Então, procura sempre um que seja natural. Esse aqui, ó, tá escrito aqui, ó, 100% natural. E aí dá até pra comer, né, gente? Esses aqui que são bons. Esses de cozinha é que são bons pra gente usar. Eu vou mostrar também. Eu também tenho um óleo de rícino. Você pode usar, gente, o óleo que você tiver. Eu só vou falar hoje do óleo de coco, mas eu posso fazer depois outros vídeos com outros tipos de óleos também. Depois eu vou fazer da babosa também, cada um vai ter o seu tempo. Hoje vamos falar sobre ele, o óleo de coco, que é um queridinho meu. Gosto muito, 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 muito. Muito mesmo. Fiquei sem ar. Ó, ele ajuda a dar brilho, maciez. Vou dar uma olhada, tá, gente? Dá sedosidade aos fios, ajuda a fortalecer o cabelo. Principalmente as pontas, né? Evita pontas duplas também. Ajuda no crescimento dos fios. Como usar? Você pode pegar e aplicar no cabelo. Evita sempre raiz, gente, porque vai acabar ficando oleoso, então não precisa. Usa mais do meio pra ponta. Eu gosto de fazer o seguinte: se eu achar que eu tô com muito frizz, eu vou passar o óleo. E aí, com o restinho de óleo que ficar, eu passo aqui. Agora eu não tô com muito frizz na raiz, que tem umas 2, 3 semanas que eu fiz botox, ainda tá bem, bem bom. Né? Só que meu cabelo é bem volumoso, eu tenho bastante cabelo. Então, mas ele tá com bastante brilho, tá vendo? Mas mesmo assim, que é isso, gente? Tá sujo aqui. Enfim. Tô sem maquiagem, gente. E aí, até me perdi. Você vai passar nos seus cabelos secos, não usa nenhuma fonte de calor, nada de secador, chapinha depois, tá, gente? Não precisa também esquentar, porque às vezes, eu não sei vocês, mas eu, às vezes, quando eu passo algum creme, eu jogo um pouquinho de calor pra potencializar a hidratação, sabe? Dar uma ativada assim, né? E aplicar do meio pra ponta, deixar agir por no mínimo 2 horas. Eu tô olhando porque depois pode ter alguma coisa que eu esqueça e eu quero explicar tudinho pra vocês, tá? Desculpa isso, mas. Gente, eu ando meio esquecida. É a sobrecarga. Deixa eu comecei a ser professora aí em casa das crianças. Você pode deixar à noite, eu vou fazer, na verdade, é uma umectação noturna, vou mostrar pra vocês. O óleo de coco, vocês vão ver que ele tá bem branquinho. Às vezes ele tá mais um óleo mesmo, mas como tá bem frio, gente, geralmente acontece mesmo, tá? Ele fica mais grosso. Deixa eu ver se assim vai sair, mas vai, tá vendo? Você pode dar uma coisada nele. Ó, assim que você faz, ele já ficou. Gente, eu amo esse cheirinho. Eu não vou separar muito, não. Tô precisando é retocar o meu preto, né? Tá desbotando. Olha como é que fica, gente. Olha como é que ele sai durinho. Olha. Isso aqui tem um cheiro, dá vontade de comer mesmo. Então, vou passar assim. É um pouquinho fácil. É tipo como se fosse um creme, né? E o meu cabelo não tá muito seco. Então eu vou fazer uma umectação meio assim, superficial. Se o seu cabelo estiver muito seco, o que que você vai fazendo? Vai pegando mecha por mecha. Passa, tá vendo? E vai passando. Principalmente nessas partes secas. Ó, aqui assim tem um frizz.
Vou pegar mais e passar ali. Nossa, tem cheiro bom demais. Deixa eu começar a cozinhar com óleo de coco. Ó, uma mecha aqui, ó, descolorindo. Poxa vida. Tô com vontade de fazer umas mechas azuis. Gente, é tantas vontades que eu tenho. Enfim, né? Esse lado acho que tá um pouquinho mais seco. Então a gente passa no cabelo seco, sujo mesmo, né? Sujo que eu digo, não precisa lavar pra aplicar, né? Você aplica e depois você vai lavar o seu cabelo. E eu passei... Depois eu acho que vou passar mais um pouquinho, gente. Vou passar um pente pra gente ver. Mas eu vou falar pra vocês agora como que a gente faz pra remover o creme. Se eu for fazer uma umectação assim... normal, né? Eu vou ia deixar agora agir por 2 horas e depois eu ia lavar meu cabelo. É, poderia ser com um shampoo... Ai, gente, um shampoo comum. Mas, o que acontece? Por exemplo, se eu usar um shampoo que tenha sódio, pode acabar removendo todo o óleo. Então, um jeito bom de remover o óleo sem sair tudo que a gente fez, porque não adianta nada, às vezes... É, imagina, você passa isso aqui, aí passa um shampoo que ele é muito agressivo, que ele tem muito sódio. Então, assim, não vai adiantar muito, né? Vai acabar saindo, aí você vai falar, nossa, umectação não adiantou nada. Então, eu vou ensinar pra vocês agora um truquezinho pra remover esse óleo. Pra remover a umectação, eu usei esse escala de amido de milho. Eu vou colocar ele por cima do cabelo que tá com óleo. E aí, gente, seu capricho mesmo, entendeu? Por isso que a gente usa esses óleos baratinhos pra isso. E aí, agora você pode passar até perto da raiz, tá? Aonde você quiser, ele funciona super bem pra fazer. Procura um creme que dê pra fazer com a wash, que aí é um creme que dá pra você fazer essa etapa. Então, eu vou colocar lá pra cima. Eu vou deixar no cabelo por 30 minutos e aí depois eu vou... lavar o cabelo normalmente, vou passar shampoo, vou passar condicionador. Só que na hora que eu molhar o meu cabelo, com o creme, o óleo já vai saindo todinho, é muito bom. Bom, gente, eu deixei o creme agindo por 30 minutos, enxaguei o cabelo, deixei sair bastante. Depois eu lavei com shampoo, não precisou de muito esforço, ele saiu bastante. Depois eu passei o condicionador. E aí eu dei uma secada com ele com o jato do secador. E eu usei um protetor térmico antes, né? Claro, um spray de brilho. E que ele é um protetor térmico. E ficou assim. Meu cabelo natural, ele é bem volumoso, né? Mas eu acho que ajuda a dar mais brilho. Ajuda a ficar... Principalmente quando está com a ponta bem ressecada. Ajuda muito fazer uma umectação. Acho que eu tô com base, um pouco de base no cabelo, se não fazia parte do vídeo. É porque eu tava acabando de gravar um vídeo lá no Instagram, uns destaques ensinando a fazer essa maquiagem. Me segue lá no Instagram, vou botar aqui, vai Mariana Cordeiro, me segue lá. Se inscreve aqui no canal, espero que vocês tenham gostado, clique em gostei. E essa maquiagem você pode fazer uma vez por semana, de 15 em 15 dias... Depende do seu cabelo, se o seu cabelo for mais oleoso, você pode fazer de 15 em 15, se ele for mais seco, você faz uma vez por semana, que já vai ser o suficiente. Vai ajudar no crescimento, deixar ele mais forte, com mais brilho, com volume domado, com menos frizz. Vai ajudar até na hora da hidratação absorver melhor o produto. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, clique em gostei, se inscreva e até a próxima. Olha a playlist de cronograma capilar, que lá tem vários vídeos com dicas pra vocês, de várias etapas do cronograma e com produtos baratinhos também, tá? Não é só produto caro, tem produto barato também. Então é isso, obrigada por assistir até o final,